Cara, vídeo novo se iniciando aí, tamo com o Bernardo, vamos ali numa missão. Não é uma missão pra pegar bandido, é uma missão pra comprar uns alimentos ali e levar pra vozinha. E tamo indo no mercado. Treinou hoje já, pai? Não, ainda não. Bora treinar? Treinar tarde. E a vida, mudou, pai? O que que mudou na sua vida aí depois que você estou com nós aí? Motivação, tá tendo treino? A gente tá mandando mensagem lá, né? Falando que tá junto comigo aí no projeto e tal. E o estilo de vida é a dieta que eu mudei bastante, né? Porque eu nunca fui de pesar alimento. Até comprei a balança e uma air fryer pra fazer. Caramba, agora tá evoluindo as Ah, tá coisas. pesando. Eu comi até, tipo, encher a barriga e pronto, né? Agora não, agora. Agora não, agora tem limite, né? É, tem limite, agora não dá pra. E doce também, parei de comer doce. E a rapaziada do trabalho tá motivando, tá desmotivando, os Motivou cara? pra caralho, mano. Porra, os caras. Só elogio mesmo, ninguém falou mal. E os caras ficam perguntando, mano, qual é? Como que é lá? E aí? Ah, perguntas, cara. Qual que é do Toguro lá, moleque? Correria com a. Perguntaram, mas os caras gostaram. Gostaram. Falaram Então, bem. é isso, galera. Tamo indo no mercado ali fazer umas compras pra tia, pra nossa vozinha. Logo menos aí, vamos dar uma geladeirinha pra avó. Fideliza aquele comentário, aquele like, né? Aquela motivação pra nós aí continuar nosso trabalho. Estamos fazendo umas comprazinhas pra vozinha. Compra semanal, né, galera? Sempre eu tô indo lá. Comprar um feijão, um café. Feijão ela come bastante, vou pegar 2 kg de feijão pra fora. Pegar também milho de pipoca, tapioca, falou que gosta. Então é isso, galera. Chega, você vai lá comigo, pai? Vamos lá. Partiu? Oi! Ai, meu Deus do céu! Não tô tentando fingir que eu sou. Tá bem? Ai, eu tô. Caramba, posso dar um abraço? Ah, dá o toque do corona, né? Que a galera tá. Ai, Tog, que demais, Tá meu. bem? Eu tô. Tô Nossa, bem, tá. bem. Fora do orgulho? É, não, passou aí, tá? Minha não, pô. Isso é muita inspiração pra mim e pro meu irmão, você não tem ideia, de Pô, verdade. mano, satisfação. E tá perdido aí no mercado? Então, é que tipo, o meu cardio do dia é vir dar uma volta, né? Ir no mercado. Só que aí eu fiquei presa na casa da chuva. Você ficou preso por causa da chuva? Tu... Nem vi que tá chovendo. Tá a pé aí? Hã? Tá a pé? Eu tô, era meu cardiozinho. Ah, tá. Só na dieta, ó. Ah, então. Eu tô revirando, né? Do que dá. Mano, e tá no shape, hein? Ah! Tem que sair da sua, poxa. Tá no shape na quarentena. É, tem que tentar, né? Só que não tem academia, gente. Tá bem. E vocês estão fazendo despesa pra mim, então? Não, estamos comprando uma doação que a gente vai fazer pra senhorinha, a vozinha. Você tem. Não sei se tá conseguindo me ouvir direito. Tô te ouvindo. Dá pra tirar um pouquinho pra falar. Então, não sei se você não se importar, eu queria ajudar, né? Da forma que eu puder, né? Dentro do que eu ah, posso. Quer fazer uma doação pra tia? Quer ir lá com a gente? Ah, muito, de verdade. Dá pra ir lá, pai? Dá, vamos lá. Deixa eu esperar. Tô seguro no carro. Tá bom. Ai, gente, sério. Vou ficar muito feliz, de verdade. De contribuir dentro do que eu posso, né? Mas, de verdade, admiro muito. E os treinos, tá indo? Tá, dentro de casa, né? Dentro do possível. Mas dá pra se virar. Então, vamos lá com a gente? Vamos lá, pai? Vamos embora. Tem que pesar? Antes da gente dar uma tiazinha, vamos ali pegar umas linguiças? Esse eu vou. No bom sentido, né? A galera vai achar que é. Vai achar que é. Tá cheio de maldade, né? Cheio de maldade. Perguntar, mas o que você faz da vida? Eu sou estudante. Estuda o quê? Educação física. Caramba, educação física, tu é da área. Eu sou. Ai, sou apaixonada por essa área, de verdade. E tô fazendo EAD, né? Por isso que online, né? Uhum. E você mora onde? Araraquara. Araraquara, e tá fazendo o que aqui? Perdida? Ah, como é EAD, aí eu vim passar a quarentena por aqui. Eu tenho uma tia aqui em São Paulo. Então... Top, tô perto da quebrada aqui então. É, por isso que eu vim. E os treinos? Ah, eu tô mantendo a frequência. Dentro de casa, me virando com mini band e alimento, peso que tem dentro de casa, né? Espinho cheio. Melhor do que ficar parada, né? Tá com medo não de ser sequestrada aí? Ah, não tenho medo não. Tá com nós, então vamos lá. Já vendi linguiça aqui, hein, Fels? Caraca, mano, que honra voltar aqui. E hoje é pra fazer essa ação muito foda, velho. Frigobis aí fortalecendo, tudo no inox aqui, mas os caras não poupou. Porra,
tão bom voltar aqui com cabeça erguida. E aí? Ô, mulher, tá bem? Desafio do bis. Tá bem? Dá um toquinho do corona aí. Cadê seu pai? Meu pai tá em casa agora. Caramba, galera, tão... Você lembra de mim aqui como cliente? Não, não lembro. Caralho, faz um tempo, hein, galera. Vim aqui comprar linguiça pra poder revender. E a fábrica aqui tem quanto tempo? Quase 30 anos. 30 anos de história, mano, do lado de casa aqui. E, porra, feliz. Seu pai vem aqui de vez em quando? Tá trabalhando vem aqui? Vem todo dia, agora ele tá descansando, né? Um pouquinho. Sabadão, e você que assumiu a responsabilidade. É, eu que assumi uns B.O. B.O. nada. E nosso protótipo aqui, nosso hambúrguer de frango, tá indo? Tá indo. Já tá no iFood, hein, galera? Vamos fazer isso aí. Pensou? Dá pra fazer? Será? Não, dá sim. Tá correndo atrás? Tô correndo atrás. Pô, legal pra caramba. E aqui quem... Ô! Ô! Quem é esse cara aí? Caramba, viado. Opa, você tem obra aqui? Não, tem uma parceria aí, né? Qual que é a parceria? Casei com essa menina aí. Não, pera aí. O engenheiro da Mansão Maromba... É casado com a dona. Com a mulher que fortalece a linguiça. Ah, é. Agora eu tô vendo a ligação. O pessoal acha que o Vesgo que arrumou a parceria aí, eu acho que não tá. E você tá achando que é você que arrumou a parceria? Ah, não sei, né? Pô, há 30 anos conhecendo o pai dela aí, pai. Tá... Não sei, acho que o New Wood é agradável, né? Exatamente. Vocês estão atrapalhando, velho. Tava em casa, né? De boa, ia casar hoje. Casar hoje? Casar hoje. Não deu pra quê? 2 de maio. Foi salvo, pai. Toca aí. Porra. Será que é um aviso pra ela? Mas aí vocês estavam tudo marcado e não... Tudo marcado. E o coronavírus ferrou tudo. Desmarcamos tudo. Porra, tamo aí com o nosso Bernardo aí, soldado universal. E uma menina perdida aí, ó, que ajudou a... Tá tímido agora? Ah, eu tô, gente. Tô me solto. Ah, tá no shape. Ah. E aí, vamos lá? Vamos sim. Eu faz tudo, pai. Engenheiro. Nas horas vagas, quem descansa carrega pedra, né? Olha lá. Linguiceiro. O olho do dono que engorda a boiada. Olha lá. Aí sim, hein? E a senhorita, acompanhava a Mansão Maromba? Acompanhava. Sério mesmo? Sério, de verdade. Nossa, surreal isso aqui, sabe? Ver pessoalmente todo mundo. Deixa eu ver sua mão. Ai, tá horrível. Não, tô. Mas eu já li sua mão, já. Já tá. Sabia que eu tenho o dom, pai. Eu tenho o dom. Só cuidado com o anão, tá? Oi? Cuidado com o anão. Ah. O anão e o Beto tá pedindo alguma coisa outro dia. Pedindo nada. É não ou não? Ah, não. O que você tá fazendo aí, os dois? Cowboy? Tô ajudando ele com a edição. Tô aprendendo, né, como editar essas coisas, né? Coisas novas, né? E o Beto? Fala se parece o mesmo pincelinho. O quê? Fala se parece o mesmo pincelinho. Você que limpou? Limpei. Pincel e secador. Aí sim. Peraí. Vamos esquecer. Limpa tudo aí. Não foi. Não, foi. O que foi? Desmontei. Caralho, eu falei pra ele fazer, ele fez um bolo de manuel. O moleque, ó, tipo assim, ele tem 15 anos de idade. 15. Ele desmontou um computador. Montou de novo. Eu já fiz isso quando era o menor. Já desmontei o PS4. Ah, é, nós tivemos que desmontar pra limpar porque tava super aquecendo. Tava super aquecendo. Fui lá desmontar. Tomou banho, pai? Sim, claro. Tá cheiroso, filho. Oh, tá, tá tendo mulher, né? Tá todo mundo se arrumando, né, Beto? Até Beto tá tomando banho nem é sábado. Ah, nem é sábado. Caralho, tem isso? Aqui, onde é que o menino aprendeu? Vamos cortar. Caralho, esse cara empinando pipa na chuva, pai. Puxa, a vida, certo? Olha lá, mano. Caralho, pai, você é só estressado, pai. Mas já era. Pai, leva ali pra mim, mano. Os caras na porta de casa aí tumultuando. Minha prima vai tacar ovo aí, velho. Você é louco. Cadê? Eu vou trazer essa rabiola aí. Os caras tão pichando pipa, velho. É nossa equipe, TDM, Terror do Morro. Que é isso? Poxa, equipe lá do morro nossa. Equipe lá. Do quê? De pipa. Tem isso, mano? Lógico que tem. A do morro lá na Gelão. O outro tá jogando tênis aí. Esses bonezinhos de jogar tênis aí, pai. Oxe, que vida, certo? Os moleques, pai, pegando pipa. Tava chovendo aí? Molhou tudo ali. Tá gravando, pai? Caralho, eu ainda tenho que fornecer linha pura pros moleques. Linha pura, viu, galera? Não linha chilena, não. Somos quantos minutos pra arrumar essa porra? Caralho, é novidade. Nunca pinei com carretilha, velho. Que é pra ninguém comer linha. Se tomar ela, os caras já vêm com carretilha. Caralho, viado. Olha isso. Topperson. Deixa eu segurar pra gravar.
segura, né? Tem que segurar aqui, pai. Segura pra ele. Paciência não, pai. Vai. Caralho, velho. Olha isso aqui. Quase entrou na minha linha. Aí, fi. E aí, pai, mostra os pipa e as máscaras, olha lá. Vem buscar. Vem buscar, pai, olha lá. Com nós é assim, né? Faz doação de pipa. Quero ver o teste, hein? Obrigado. É, aí, nós, olha lá. E as máscaras também, pai. Já é. Bora. Vem aqui. Tá bem, vó? Tô bem, graças. Como é que tá as coisas? Felicidade de vocês. Vem só de ver vocês. Minha tarde já me jantou. Cadê seu neto? Toda vez meu que ele neto, vem aqui. Hoje ele saiu. Ele tava, foi lá pro lado da casa do pai dele. Ah. Ele foi brincar com os amigos dele lá. De então, bicicleta, tamo... que a madrasta dele deu uma bicicleta pra ele, que ele tava querendo. Ô, pai. Olá, tá bem? Mais, aí ele foi lá pra casa do pai. Olá. Brincar de bicicleta com os. Meu Deus, acabou o óleo. Acabou o óleo? Graças a Deus, vocês chegaram. Porra, Deus é rápido, hein? E Deus é fiel. O arroz eu botei ontem, dentro da lata, botei outra última, um pacote que vocês mexeram aqui. Deixaram um pacote. E a outra, minha amiga lá de... Deus é mais. De... Eu trouxe uma... Pra molecados aí, ó. Ah, bom. Obrigado. Às vezes... Tem mais quantos aí? Vou deixar umas 10 aí. E aí, curtiu? Ai, demais. Era isso que você queria? Com certeza. Esperava. Ai, Deus abençoe. Parte dessa aqui foi ela que ajudou. A gente encontrou ela no mercado. Um pouquinho a gente faz a diferença, né? Pô, satisfação, hein? Deus é multiplicar a vida de vocês. Amém. Quer dizer que hoje tava sem óleo? Hoje tava sem óleo. Acabou o óleo ontem. Eu tava usando já com o óleo reusado. A senhora não usa o WhatsApp, não? Não, eu não tenho. Tava sem óleo, falou, pediu tava, a Deus pedi, e a gente veio. Deus, o que mandou. Olha que bênção, vinagre. Vinagre eu tenho ainda. Eu comprei uns pra tomar banho, essas paradas. Ah, tava faltando também. Pasta de dente. Eu já ia esquecendo a glutamina da tia, ó. Só vou explicar pra tia o que é glutamina. E aí, curtiu? Ah, era isso que você imaginava? Sim, eu gosto muito tipo, de experiência assim. Então, queria te agradecer, vi no outro vídeo você ajudando a sua família. E me senti muito à vontade hoje, de verdade. Sentiu bem lá, pai, com a vozinha? Senti, só gente boa, receberam bem a gente, só. Você tá meio tímido, pai. Precisa de um pré-treino hoje. Tá cansado? Não com sono hoje. Ah, não. Ai, curti demais, ó. De verdade, eu gosto de ação assim. Mas você tá tímida, pô? Ah, eu sou. Tá com nós, pô. Cuidado com o anão, tá? Tá, não. Fica quietinha aí, pai. Não, tem altura. Mas resumindo, galera. Ela não tá conseguindo falar, mas ela já fez ações. Você já doou um cabelo seu, foi isso? Eu já. Dá pra dar uma... Eu tô deixando crescer pra doar de novo. Vai. E é natural seu cabelo? É natural. Quando eu doei 25 centímetros, aí eu senti um choque muito grande, ficou bem curtinho, né? Aí dessa vez eu deixando crescer pra valer, pra quando eu doar eu não senti tanto impacto, mas... Caramba, velho. E tipo assim, as pessoas que recebem a doação são pessoas do quê? Que não cresce cabelo, câncer, qual que é? É, a gente doa pra confeccionar, pra fazer clínica pra quem tem câncer, né? Pô, legal. Existe alguma ONG aí pra divulgar, pra mulheres... Quando eu doei, foi pro hospital de câncer de Barretos. Foram várias meninas, né? E que você acha que... Qual a data que você vai doar? Olha, eu tô aqui, ó. E aí na hora que eu cortar... O pessoal é mal educado, eu tô gravando aqui. O pessoal pediu 5 vezes pro pessoal ficar quietinho. Manda os caras ficar quietos lá, pai. Ah, já mano. Viu? Mas é isso, então qual que, eu até interrompi o pessoal ali atrás. Qual que é a ONG que você doou pro hospital de câncer de? De Barretos. Tá. Várias meninas de Araraquara. E eu fiz a pergunta pra você, qual data você vai doar mais ou menos? Então não tenho data, né? Então devo estar prestes pra doar já. Deixa eu ver. Então, e corta na onde? Hã? E corta na... Eu pretendo aqui. Eu acho que dá uns 20 centímetros. Já dá pra fazer alguma coisa, né? E tem um cabeleireiro específico pra isso? Não. Na Araraquara a gente reuniu um grupo de cabeleireiros que se voluntariava. Pô, legal. Então é isso, galera. Você falou seu nome no vídeo? Naná, é isso? É Naná. Então é isso, galera. Tamo junto. Mais uma história aí de uma pessoa que acompanha a gente, fez uma doação. E
Dorme aí hoje, pô. Oi? Dorme aí hoje. Ah, será? Sei lá. Só fica longe dele. Dele talvez. E dele principalmente. E do Beto também. Nossa, vou ficar. Tem uma cama pra ela ou não? Ó, lá no quarto tem uma. Tem uma lá, né, Bê? Sobrando. Tem. Mas lá é quarto de menino, pai. Não, mas... Não, mas nada a ver, ué. Entendi. Topa? Ah, você tem que ir pra casa pegar algumas coisas. Demorou. Com a roupa do corpo. Então seja bem-vindo aí a um dia. Ai, obrigada. Tamo junto.